Pessoal, boa tarde. Estamos aqui em Altinópolis, na Gruta do Itambé. Falei que a gente vinha fazer uma investigação aqui, dar uma olhada no local, para você estar vendo aí como que funciona o negócio. Tá? Esse, na verdade, é o segundo vídeo do canal. Espero que vocês gostem. Vamos estar mostrando a gruta, como que é lá, como que é lá dentro, o que que é feito lá fora, oferendas que fazem na porta. Devido à pandemia, aqui está fechado para visitação. Mas nós tivemos autorização, então nós viemos aqui e vamos gravar o vídeo. Segue o líder, pessoal. É isso aí, pessoal. Uma subidinha até chegar lá. Tá chegando daqui a pouquinho. A mata aqui é fechada. Pessoal, a caminhada é meio longa, então estamos cortando os vídeos aí mais ou menos, porque não dá conta, senão vai ficar um vídeo muito longo, viu? Mas já estamos quase chegando lá na gruta. Estamos quase chegando lá em cima. E depois de 400 metros já ouve o barulho da cachoeira, queda d'água lá. Barulho de batida. Estranho. Ó, pessoal, o áudio às vezes não vai ficar muito bom, porque a nossa câmera ainda não chegou. Mas assim que chegar, ela vai estar melhorando bem o áudio aí, tá? Legal? Bom, pessoal, então agora estamos aqui na gruta. É, aqui também teve uma grande história. É uma finalização, na verdade, de uma história de amor, né? É, conta a lenda que é o seguinte. Um fazendeiro da região, na época da escravidão, ele possuía uma filha e essa filha se apaixonou por um dos escravos que servia ao patrão na época. Então, o que aconteceu? É, o patrão descobriu e não quis de jeito nenhum que esse amor fosse para frente. E o que é que ele fez? Ordenou aos capangas que pegassem esse escravo, esse empregado dele, e que desse um corretivo nele, para que ele parasse, né? Que ele não ficasse com a filha. Mas o rapaz conseguiu escapar. Ele tomou uma surra muito grande e tal, conseguiu escapar desses capangas, que na verdade espancaram muito ele, e ele desapareceu. Meses depois, algumas pessoas que estavam pescando aqui na região falaram para o fazendeiro que tinha visto uma pessoa barbuda, um escravo barbudo, que estava se alojando, escondendo aqui na gruta. O que que ele fez? Ordenou aos 30 capangas dele que viesse aqui e pegasse esse homem e matasse, se fosse o escravo dele. O que que ele fez? Os capangas vieram, chegaram aqui, depararam com o homem, mataram, esquartejaram e jogaram em um rio próximo daqui. Entendeu, pessoal? Então essa é a lenda, essa reza essa história que a gente não sabe se é verdade, mas já saiu numa revista de nome Revide. Eu até tive lendo esses dias atrás essa história aí. Mas beleza. Estamos aqui. Hoje nós viemos com pouca gente, a equipe não veio completa.
tá? E mais para frente a gente vai vir com a equipe completa para fazer uma investigação melhor. Hoje nós trouxemos o K2, que vai ver se tem alguma presença eletromagnética no local. O K2 está aqui. As camisetas do canal ficaram prontas. Nós já estamos aqui. Agora estamos esperando chegar o Spirit Box. Compramos também. Não sei o dia que chega, mas assim que chegar eu vou avisar a todos. Vamos implementar o canal aí para cada dia o canal tá melhor. Certo, pessoal? Sigam-nos. Esse paredão, olha o tamanho. Para ajudar, deixei a lanterna no carro. Vai dar uma imagem meio escura, pessoal, porque aqui é escuro, é dentro da gruta, né? Dá licença. O K2 por enquanto está quieto, tranquilo. Não está detectando nada. Ele tem uma oferenda que fizeram. Aqui usam para esse tipo de coisa, né? É. Por enquanto está tranquilo, pessoal. Aqui nem um sinal de manifestação, nem um sinal de nada. É isso aí. Nenhum sinal. Pessoal, vamos estar descendo na cachoeira agora. Mostrar para vocês a cachoeira como que é lá. E vamos estar passando o K2 lá também. De repente lá tem alguma manifestação ou alguma
energia lá que a gente pode estar captando aqui pelo aparelho. Certo? Vamos estar descendo agora então lá para a cachoeira, para estar filmando lá, para que vocês possam estar conhecendo melhor o local. Tem uma trilha por aqui. Essa trilha passa por aqui e desce algumas escadas. Desce uma escadaria aqui, ó. Estamos com o K2 ligado. Por enquanto, normal. Tudo beleza. A pontinha. Trilhinha meia comprida. Bom, pessoal, estamos chegando agora na cachoeira, que é uma descida de madeira. Mas cuidado para a gente não escorregar aqui. A cachoeira está seca, pessoal. Em época de água, ela desce lá de cima, a água, ó, a marca da água lá. Ela desce lá de cima e cai aqui embaixo. As araras fazendo ninho lá em cima. Aí, pessoal, aqui é raso, água limpinha. A gente que vem aí e fica aí, ó, se refrescando na água do represado. Linha d'água. E aí, cameraman? Faz um oi aí. Ei. Essa é a cameraman.
É a Jaqueline. Hoje tá eu e ela aí. E a próxima investigação, vamos ver se vai estar os quatro membros da equipe aí. Bom, pessoal, chegamos ao fim aí com mais esse vídeo. Peço que vocês se inscrevam no canal, dê o seu like, comentem lá, que é muito importante, principalmente para um canal que está começando igual o nosso. E hoje o K2 não detectou nada. Esqueceu uma lanterna no carro. Mas mesmo assim fizemos um vídeo legal. Espero que vocês tenham gostado. Vamos retornar aqui à noite. Não vou dar a data certa porque está fechado pela pandemia. Não sei se vão deixar a gente entrar à noite aqui. Mas agradeço de coração. E tudo de bom. Um abraço.